Aí, Aí, fechou. essa pergunta. Entendi. Pra caralho, meu. Eu vi eles aqui. Vou descansar também. Mano, é como vocês estão bebendo, tipo. Como assim? Não, tipo. Nossa senhora. Nossa, é muito. Caralho, olha o tanto, mano. Ah, tem que explodir o molotov nessa área de grama aí, velho, pra ver se o molotov espalha um pouco mais. Porque o molotov, que a gente falei, não é tão potente assim não, velho. Ô, Júnior, vou parar aqui. Você pega o carro, tá? Vou pegar o carro aí. Equipar como secundário, equipar como Entra, primário. filha da puta. Aí é só mirar e tacar? É. Oi? Caralho, eu não acendi junto. Ah, não acendi. Acendeu, acendeu. Vou ter que fazer Vem os pra zumbis cá. passar ali Mas na... tem que ir na grama, igual o Juninho falou lá. Fazer os zumbis Você tá passar pegando ali fogo nas gramas. Entendi, entendi. A gente vai ter esse carro aí, pelo amor de Deus. Passar no fogo. Você tá conseguindo chegar? Eu não tô conseguindo te ver. Você tá lagando. Entrei, vai. Sai daí. Tem que fazer os zumbis passar no fogo lá agora. Ah lá, tem um pegando fogo, ó. Aí vai. Ah lá, nossa senhora, Deus do céu. Olha lá, Ju. O FPS até caiu, filho. Acho melhor você ir dirigindo, Lucas. Você tem mais noção de ficar andando com o carro devagarzinho assim. Olha lá, caralho, espalhou pra cacete o fogo, viado. Não espalhou porque tava na grama, né? É, na grama, igual você falou mesmo. Nossa, tá lá pra baixo. Nossa, Ju, não doido, para não, hein? velho. Se for muito zumbi, o carro para. Vou pegar fogo no carro. Será? Não sei. Os zombies pegando fogo até aqui embaixo. Aí tem que chamar esses aí, ó. Chama esses aí, ó. Não, vou deixar você na direção aí. Filho. Agrupar todo mundo, ó. Vou arrastar pra frente aqui e você pega a direção aí. Vai. Arrasta pra Caralho, cima. psicopata. Entrou? Entra, fala. Entrei. Eu não sei se eu tô com um bom de volante, cara. Aí o carro anda malhebido, desgraçado. Vou juntar eles, deixar eles juntinhos pra eles irem pegando fogo. É, eu não tô com um bom de volante, não. Mas também não tô ruim de volante. Caralho, Júnior, foi tudo. Zumbi demais. Faz que a gente vai perder um bocado de loot aí também, né, velho? Porque não fica loot nenhum. Mas tá bom, já vai dar uma limpada boa aí, velho. E o bom é que, tipo, aonde que o zumbi morre, ele deixa mais fogo pra trás e passa um outro e pega fogo também. É, então. Aí a gente tem que fazer isso aí lá lá na principal, lá na avenida principal lá. É, mas tem que arrastar eles pra floresta, né? Porque se for no asfalto, acho que não espalha muito, não. Sai fora, filho da puta. É, eu tô E eles vendo demoram aqui, muito pra esse morrer. carboidrato, proteína, Não é mesmo? Não era pra demorar tanto assim, não. Porque, porra, o fogo é praticamente a maior fraqueza do zumbi. Ou a segunda, né? Porque o maior acho que seria a bala na cabeça, mas fora isso. Nossa, quase queimei o bagulho. Se o carro Isso. parar de funcionar e você vê o carro não vai ligar, você me avisa, porque eu não escuto nem o carro parando de funcionar, hein? Olha lá, vai pegando um pro outro, tá praticamente todos pegando fogo já. Uhum. Aí se sobrar ali uma gato pingado ali, a gente mata. Oh, fiz Agora é dois, paciência agora. Pegar as latas pra você, tá, Matheus? né? Oi? É, Ju, Pegar as latas. é noite de São João, né? Ah não, isso é bom. Não, mas funcionou melhor do que eu esperava, cara. Porque, como eu te falei, o molotov lá era bem fraquinho, velho. Funcionou melhor, acho que porque foi no mato. Eu Tinha vou ter muito que, zumbi. depois eu vou ter que começar a organizar
saber qual que é, porque tem muito zumbi. Não, é um zumbi que tava sozinho pra cima aqui, pra direita. Tava com alguma coisa verde nas costas, não sei o que era. Só fica fazendo zumbi de otário aqui até eles morrerem. E lá encheu, eu tive que colocar um pouquinho nesse outro aqui, tá? Ah, tem alguns corpos que ficaram aí, velho. Porque Ah lá, tem uns corpos no chão que fica pegando fogo lá ainda. É, você viu? Aí ele parou de queimar lá, ficou só um pouco. Da hora, da hora. Pô, os caras pensaram muito nos detalhes, né, velho? Os caras fizeram esse jogo. É psicopata, né, mano? Cada detalhezinho. Uhum. Ainda tem muito ainda. Tem bastante ainda. Olha o zumbi morto aqui, pegando fogo. Uhum. Não passar por cima, não. Passar por cima evita. do fogo. Tá morrendo vários agora. Tem Pô, 3 que aqui burro, tá? separadinho, pegando fogo. Nossa, limpou pra caralho já. Uhum. Ah, eu guardei a comida, eu burro. Nossa, cara. O Molotov é razoavelmente fácil pra fazer. A maior dificuldade é que ele pede uma garrafa específica. Não é qualquer É. garrafa. É, e essa garrafa depois já era também. Já era. Uma Vou garrafa. colocar Mas eu a acho que garrafa de vidro, cara. a gente vai conseguir fazer muito útil aqui, né? Pensar assim. Tomara. Dá pra encher esse caminhão aqui, talvez. Já tem que depois ir passando esses corpos aí, ver se tem alguma coisa de útil e nesse galpão, é. Aqui não precisa pegar fogo. Eu fiz um miojo aqui mal feito que ele dá sede, velho. Dá sede? Caralho, botou sal pra cacete no meu. Coloquei pimenta, então. Miojo mal feito que dá sede. Frigideira. Oh, calma aí. Frigideira que é bom, tá? Pronto. Deixa eu comer que tá tranquilo. Eu vou voltar a ler aqui. Pra aumentar o bagulho de cozinhar aqui. O pão de volante ele tem seus pontos negativos, mas você tem uma certeza maior que você não vai ficar preso no zumbi, né? Esse é um ponto. Esse é um ponto positivo. Você tá que com ele bom de volante? Tô. Ah, então por isso, pra mim eu tava sentindo o carro muito lerdo, velho. Demorava muito pra sair do lugar, e se agarrasse no zumbi eu ia tá fudido. Filha de porco, João. Porra é essa? O quê? Filha de porco. Uhum. Sangue pra caralho. Nossa, mano. Achei uma beliche aqui, velho. Essa beliche aí é bom, velho, pra desmontar, hein, velho. Que ela, acho que não precisa de nada pra desmontar ela, ou é pouca coisa, é só a chave de fenda. Se for lá na base, ela pega uma chave de fenda, puder desmontar ela e levar, vai ajudar bastante. Depois precisa de martelo de pedra. Tem martelo de pedra lá. Ficou todos que restam. Uhum. A do corporal, ok. Queria que tivesse um bom. Perfeito. Deixa eu ver qualquer coisa. Não trouxe nada pra comer, né, velho? Gastou meu. Deixa eu descer. Gastou meu isqueiro também, João. Descer aqui os remanescentes. Espera que eu subi de novo. Remanescente eu vou tentando matar. Deixa o carro aqui, tá? Eu não vou deixar o carro aqui não, porque esse zumbi pegando fogo. É, Encosta no carro, não sei por já descendo. vou dar uma olhada nos corpos aqui, velho. Se tem alguma coisa que sobrou de bom. Só tem 1, 2, 3. Tem uma meia dúzia aí, João. Remanescente. Ih, caralho, tá pegando fogo dentro do armazém, viado. Tem que encher o armazém, velho. Ih, tá mesmo.
ver o que Tá tem bom, o nesse cara. armazém já foi de base já, tá? Por enquanto é só no início. Puxar shotgun, se tiver zumbi a gente mata rápido. Nossa, tinha coisa pra caramba ali dentro, pô. Não sei se era lixo, o que que é. Tem um zumbi vindo aí, Júnior, pegando fogo. Tem que dar tiro nele. Aonde? Vai na miri não, na porta que a gente entrou aí. Já tem um bocado ali andando ali ainda. Ah, vai dar pra lutear alguma coisa aqui, cara. Caixa de prego. Ele vindo ali. Vou dar tiro, tá, Júnior? Tá ali, não tô escutando nada. Ih, agora ficou pegando fogo ali, velho. Puta Tudo merda. sumentou. Lutear, Fudeu. lutear, Tchauzinho, lutear. armazém. Puxa rápido. Nossa, Ah, vamos- cara. A gente depois pode ir na madeireira, né, velho? Não sei se tem nessa cidade aqui, na outra cidade lá a gente até achou. Mas aqui não sei se tem não. Ah. Peguei 2 marretas de mão. Você usa marreta de mão, né? Não, não. Tem que ser a marreta normal, marreta. Marretão mesmo. Pô, Júnior, tem É. segundo andar aqui, velho. Talvez queime, tá? Segundo andar. Perigoso, mano. Melhor vocês meter o pé aí, hein? Nem se sair por aí, tá difícil pra tu, hein? É foda que. Foda que se morrer queimado, perde tudo, né? Pô, e a gente tá bem equipadinho pra caralho, velho. Não tá dando pra ficar morrendo, não. Essa mochila, principalmente, então vambora. Mano, Nossa senhora, aqui tá pegando fogo! Não, dá pra descer por aí não, só voltar, filho. Não, qualquer coisa também, vou pular daqui de cima, pô, na janela. Que isso? tá. Que É, isso? Eu ué. acabei de lembrar pra que serve os livros de culinária e tudo mais. Ô, Júnior, tem um galpão menor aqui, aqui fora. Ih, Júnior, é aqui, ó. Pô, a mina de ouro é aqui, hein. Você tá comigo? Peraí. Porra, não vai ter nada aqui, mano. Nada, zero. Loot fraco. Só papel, caneta. Nossa. Loot fraco, Júnior. Valeu a pena nem o Molotov gasta. Valeu a pena só pela diversão, de resto. Vou luteando os corpos de zumbi que dá pra lutear aqui pra ver se eles deixaram alguma coisa boa. Depois a gente dá uma olhada no mapa e ver o que mais tem pra lutear aí.